Agora estamos em direto Mais nada. da Casa das Moiras do Orelhudo. Duas moiras, uma em cada lado. Orelhas. Enganei-me, Casa do Orelhas, Casa do Orelhas. Está aqui o nosso amigo Mário João. Boa fogueira, boa lareira. Aqui o parente aqui. Parente, Um parente, dois parentes. sou eu. Comida. Cerveja não falta aqui. E 4 mulheres estão aqui ao lado. 4 mulheres aqui ao lado. E as mulheres foram à cozinha lavar o pito porque agora não estamos em condições agora. Está boa. O senhor Mário João a fumar a sua gala. A sua ganda de chocolate com erva cidreira. Porque não havia cabeceiras, fumou a cidreira. E aqui o nosso amigo parente, partiu todo a móvel que não está mal disposto. É burro. É burro, está a dar o sono, pronto. É burro. E aí é volume. Falou em cidreira e ficou fodido. Tudo é bom. E em direto até a meia-noite, meus senhores, vamos embora. Doeu?